Marcelo foi em casa um pouquinho, professor? Descansar um pouquinho. Começamos agora? Sim? Boa tarde. Há duas cidades que mudam a história. Santo Agostinho,
Depois nós temos São Gregório Magno, que fala que temos a igreja, a história e luta contra o que ele chama a anti-igreja. Então tem uma anti-igreja, a sinagoga de Satanás. E depois do processamento nós temos Santo Inácio Loyola, que fala que tem a luta entre a bandeira de Cristo, os que seguem a bandeira de Cristo, contra os que seguem a bandeira de Lúcifer. A bandeira de Lúcifer. Tá? Então nós temos duas bandeiras, dois exércitos. E finalmente, depois de todos esses santos, tem também João Paulo II, que falou, nunca foi publicado isso aqui, agora saiu, que tem na história uma luta da igreja contra a anti-igreja, igualzinho aqui. João Paulo II confirmou o que disseram Cristo e todos esses santos. Há uma luta na história entre Deus e o demônio, entre os filhos de Deus e os filhos do diabo, entre a igreja e a igreja. Portanto, nós temos só duas religiões. Não há mais que duas religiões. A igreja, a doutrina católica e a doutrina do diabo. Pois nosso Senhor diz, quem está comigo, quem está comigo está contra mim. Não há senão duas religiões. Essa afirmação que estou fazendo parece uma loucura. Porque só de seitas protestantes tem mais de 10 mil. Lá como vimos hoje de manhã, a igreja evangélica, a busca de Cristo, imagina. Igreja evangélica, sala minha terra. Igreja evangélica, fora de neve, estava tudo por abismo. Sopra, sabor e salvação. Oh, que bom. Tem uma igreja evangélica que serviu de Moisés, aquela que comeu as outras. Uma coisa de novo, isso. Então, 10 mil seitas protestantes. Tem milhares de seitas ortodoxas da Rússia. Tem milhares de seitas momentâneas. Tem tudo quanto é seita. Como é que o senhor disse só tem duas religiões? Parece uma loucura, certo? Bem, então, para as crianças, eu ensino isso para a criança. Para as crianças eu dei dois argumentos que são muito interessantes para compreender. Eu tenho aqui um formigueiro. Sabe? Eu pego a sala de cimento e tapo esse formigueiro, essa boca do formigueiro. Acabei com o formigueiro? Não. Tapo também essa boca. Acabou? Não. Tava também essa, tava com todas as bocas. Acabei de fumar. Não, por quê? Vou sair para outro lugar. Por que eu não tenho o formigueiro? Lá embaixo. Lá embaixo não. Na raiz. Na raiz. Subterrâneo. Abaixo da terra. Abaixo da terra. Formigueiro é subterrâneo. A religião do diabo é subterrânea, secreta. Claro ou não? O joio do dinheiro. É secreta, certo? Então ela está por baixo. Se eu meter aqui dentro de nós, aqui no fundo da terra, se eu meter uma vara de ferro aqui, sai formiga por todas as bocas. Formiga de turbante, formiga de quipá, formiga de bolso, sai formiga de baixo do braço, de baixo do braço. Sai formiga de todo lado. Porque a gnose é a mãe de todas as falsas religiões. Está claro? Tudo bem? Ok. Por isso que nosso Senhor diz para os fariseus, a luz vai ser posta no candeeiro, não debaixo do alqueiro. Sabe o que é o alqueiro, irmão? É espécie de um balaio? Não, é uma caixinha de madeira. Uma caixa de madeira chamada alqueiro. É a caixa pontinha, sementes para semear uma extensão de terra. Isso que se passou a chamar a extensão de terra semeada, que é o quê? Então, o que é uma caixa de madeira? Você acende uma vela e põe o alqueiro em cima, tapou a luz da vela e apaga, não tem oxigênio, certo ou não? Então, o Senhor diz, não se põe a luz embaixo do alqueiro. Se vocês judeus dizem que na luz da cabala, da tradição, os fariseus eram tradicionalistas, então os fariseus tinham uma luz, mas era secreta. Não ensinava para todo mundo. Nosso Senhor disse que ensinar é todo. Então a luz tem que ser posta no alto para todo mundo aproveitar. Sim, é verdade. Claro.
O que precisamos ouvir por ouvidos subsidiados. Então, a gnose é secreta. Ela está por detrás de toda a religião. Outro exemplo é de um arbusto. Imagine um arbusto descrito com muitas folhagens. Aqui tem a terra e aqui está a raiz. A raiz é assim, olha, em forma de Y. Que nem a língua da minha vizinha. Tá, que nem a língua de Jadaré. Tem duas pontas. As moças em geral não mostram a ponta da língua porque elas querem mostrar que foi costurada. É brincadeira, né? Então, se eu cortar uma folha, acabou com a música? Não. Se eu cortar outra? Outra? Não. Tem que pegar a raiz. As folhas são o espiritismo, a macumba, o protestantismo, o judaísmo, o budismo, o shintoísmo, o brahmanismo, o maometismo, se for aquela. A raiz é a gnose. E é tudo proteína. O panteísmo é um ramo da gnose. O dicionário teológico católico, que é um dicionário, que não tem nada de. Não é infalível. E tem gente escrita em todos os teólogos e todos os livros que respondem lá. Tem então, espera lá, pensadores gnósticos, dá uma lista. Pensadores panteístas, dá a mesma. Como? Mas gnóstico e panteísmo, panteísmo e gnóstico, são duas coisas diversas. Poucos livros fazem isso. O panteísmo afirma que tudo é divino, aquela folha, a minhoca, tá certo? A trepadeira, o jacaré, o homem, o marsaio, as estrelas, o Lula é Deus, todo é Deus. Um absurdo, até o Lula não. Aí pegou pesado. O Lula tem cabeça, tem bichinho, tem cabeça? Não. Bichinho, Lula tem cabeça? Não, mano. Não tem, né? Lula não tem cabeça. É. Lula é. Estamos falando de um. Estamos falando de um. É. Então, tudo é divino. Isso é o panteísmo. Para a gnose, não. A matéria não presta. Dentro do giz, que é o espírito divino. Dentro do raio, que é o espírito divino. Que os gregos são os Zeus, os índios de Tupã, os normandos de Odin. Claro. Na água, tem. Um espírito da divindade, e há os negros, e Iemanjá, claro, para os negros lá, ou então, Deus, Freya, para os germanos. Todas as coisas têm um espírito dentro. A matéria plena de divindade. Se pergunta um de nós, Deus está lá, acho sim. Como dá um nó. Há um espírito divino lá dentro. Em tudo há uma semente divina. Isso é muito. Dizer que tudo é Deus, se você quiser uma fé, isso é panteísmo. Claro? Ah, não são deuses diferentes, decorrentes dessa diferença fundamental. Mas é mentira que o panteísmo seja gnose, que a gnose seja panteísmo. O panteísmo conduz a gnose, mas não são coisas de Deus. Eu estou tratando aqui da gnose, que é a religião que está por trás de todas as religiões em línguas da Igreja Católica. Certo? Que é a doutrina da maçonaria. Que a maçonaria não gosta de nós. Para mascarar a gnose, eles publicam nas folhas jornais textos de gnose completamente delirantes. Então, quem é sério com esses textos, pensa que a gnose é uma bobagem. Então, a própria parecida das publicações esconde a maldade da gnose. Não sei se lembra. A gnose é muito importante. Se ela se mostra toda a sua, se esconde todas, cria expectativa assustadora. Então ela publica bobagem. Então, em São Paulo, temos nós, curso de gnose, dá para o padrão, não sei o quê. Aqui é um monte de bobagens para enganar todos. Então, quem serve, eles falam de gnose, diz como de gnose. Por mais que não tenha aquela madeira e tal, está claro, uma bobagem. A gnose é muito importante. Toda a Sagrada Escritura está em gnose. São Paulo combate continuamente a gnose. São Paulo. O Evangelho está cheio de coisas contra a gnose e contra a cabala. Está cheio. É só saber ler. Precisa saber ler. Está marcado a cabala. Um dia para o Senhor, eu lhe mando uma lista de citações da Escritura, falando da cabala e da gnose.
come condenata non so. Anche la tribù di Ibero, da cavallo del destino. Probabilmente qui c'è tutto il cavallo. Por isso tem algumas coisas boas e outras completamente falhas. São assuntos muito difíceis de encontrar dentro do cérebro. Eu tenho, certo? Isso. Eu tenho alguns livros bem sérios de cavalo, eu estudei muito cavalo. Para combater o romantismo da Ana Catarina Emery, que é um livro completamente cavalista. Agora canonista, porque eles ficaram. Então, esses dois exemplos mostram que existe uma religião secreta por trás de todas as religiões. Sabe? Vocês vejam isso aqui. Isso aqui não é um retrato meu, mas é um esquema de minha pessoa. Que é esquema do padre, é esquema do Paulo, é esquema das senhoras, é um esquema do ser humano. Vale para todos os seres humanos, não é uma fotografia. Não parece nem comigo, nem com o Rodrigo, nem com o Anderson, nem com o Carlos. É o homem. O que eu vou dar é um esquema da linha. O esquema não é a exposição de todos nós, mas só um esquema. Esse esquema é uma estrutura, que nem tem a estrutura do ser humano. Esse esquema vai se encontrar em todas as religiões falsas, na católica. Então, todas as religiões que falam católica são, de fato, gnósticas. Certo? Posso continuar? Então, vamos ver esse esquema. O esquema eu retirei com a porção de livros ruins. Então, de livros dos sacerdotes egípcios, lá, né? Alguns manuscritos bem antigos, 3.000 anos de Cristo, dos sacerdotes heliópolis, extremamente interessante. Ou então, textos dos gnósticos dos primeiros tempos da igreja, textos tirados dos apócrifos, cristãos, na verdade, apócrifos judeus, certo? E textos tirados da cabala. Eu peguei tudo isso, isso é um esquema meu, esse esquema é meu, não tem problema. Mas dá para compreender muita coisa. Senhor, antes eu continuo, eu quero fazer uma pergunta que eu não fiz. É só rápido, eu só disse que o samaritano ele é mestiço de judeu com assírio. Assírio? Isso. Quando os assírios conquistaram a Palestina, no ano 770 a.C., eles tomaram a Palestina. Para isso, senhor. Eles tomaram a Palestina, então eles levaram parte do povo embora, os escravos, outros ficaram e eles se misturaram com o povo de lá. Aí era a origem samaritana. Por isso que a samaritana do moço, que nós somos de meio-dia, era uma mestiça. Os judeus desprezavam o samaritano por ser mestiço. Além disso, eles tinham mudado a religião. Não aceitavam mais a terra de Jerusalém e não aceitavam mais todos os livros da Escritura. Obrigado. Bem, então, o que diz então todas as religiões falsas? A gnose ensina o seguinte: no começo havia isso. Por que no começo? O que diz aqui na Escritura? No princípio. No princípio, não no começo. Deus não tem começo. Como está no tempo? Só para colocar no começo, já tirar Deus da eternidade e colocar no tempo. Se Deus está no tempo, o transcendente está imanente. Cai no panteísta ou na gnose, não tem jeito. Deus deixa de ser transcendente. Deus é imanente. Então, no começo havia isso. Tem muita tradução na vida de nós. Terra. Porque foi no começo, terra. Terra. No começo havia isso. Em latim, it. Como diz Freud. No começo havia it. Isso. Não tem nome. Como diz a cabala, não era nem branco, nem verde, nem vermelho, nem amarelo, nem azul, nem roxo. Havia isso. O que o Freud diz, vem da cabala. Havia isso. Como era chamado isso na Índia? Então, na Índia, isso era Brahma, que quer dizer tudo. E é também chamado Nirvana, que quer dizer nada.
nada. Então, tudo é nada. Uma contradição. Na Grécia, isso se chamava quanto? E quer dizer, tudo. Eles chamavam de filósofo. Quer dizer, vazio. O tudo é vazio. Então, o tudo é vazio. Então, tudo é nada, né? Tem uma contradição muito boa. Tá certo? Na Cabala, é chamado Ansof, que quer dizer tudo. Quer dizer também nada. Tá? No Egito, era chamado Ra. Ra não é o sol. O sol, Ra, é símbolo dessa divindade total. Tá? Então, tudo é nada. Aceitou isso? Aceitou o nada. Se tudo é nada, os contrários são? Os contrários se definem. Então, o bem é? Mal. O belo é? Sim. É estado moderno. O certo é? É nada. O alto é baixo, o cara é que está minuto. Deus é? Normal. O diabo. O diabo é Deus. O homem é? Mulher. E a mulher é? Homem. O gay. O gay é símbolo dessa igualdade dos contrários. É um homem feminino, uma mulher masculina. O gay é o símbolo vivo de cada nós. Por isso, todos em nós que nos defendiam o homossexualismo. Por isso que Deus condenou tão gravemente o homossexualismo. Se os contrários são iguais, o doce é? Amado. A luz é? Escuridão. E está dito nas escrituras, nos livros de sabedoria, maldito aquele que. Não, você não entende. Maldito aquele que diz o doce amado, amado é doce. Maldito o homem chama o frio de quente, o contrário. Chama a luz de treva, a treva de Deus. Porque essa contradição de igualdade aos contrários se chama assim dialética. A palavra dialética tem um sentido, primeiro, que é arte de discutir, que a gente para os grandes estudavam a dialética, a arte de discutir. Outro sentido, que os seres são absolutamente iguais, até os opostos são iguais. Guerra é paz, paz é guerra, saúde é doença, morte é vida, vida é morte. Pecado é virtude, virtude é pecado, não é. Então, tudo ali é absolutinho, absoluto igualdade. Aceito isso, aceitou o diabo. Como que aceita o diabo aceitando isso? Será que sabe o que dá mais? Não. Já vou também me dizer lá? Sabe. Como é que você aceitando isso, você aceita o diabo? O diabo, ele sonha ser tudo, causa de tudo, ser adorado como Deus, fonte de tudo. Está claro? Mas o diabo sonha em ser nada. Como é que ele sonha em ser nada? O diabo sonha em ser nada porque ele odeia a Deus. E ele, olhando-se a si mesmo, ele vê que tem inteligência e vontade, que são imagens de Deus dele. Então o Deus que ele odeia, ele vê esse Deus em imagem no próprio ser dele. Então o diabo, odiando Deus, ele tem que odiar a sua própria inteligência, a sua própria vontade. Qual é o sonho do diabo então? Desaparecer, aniquilar-se, quenotizar-se, claro, não ser mais. Se o diabo deixasse de ser, o diabo passava um calote em Deus sensacional. Era o ponto de galho, o mal já existiu. Eu tenho uma dívida infinita e não pagava mais nada. Virou fumacinha. Claro, não. Desapareceu. Claro, não. Ele gostaria de ser nada para destruir a imagem de Deus nele. Então o diabo odeia tanto a Deus que odeia o próprio ser dele. O sonho do diabo é destruir tudo. Os judeus esperam o Messias, né? Eles vão adorar como sendo o Salvador deles. Vai ser o anticristo. O que fará o Messias judaico quando dominar todo mundo? Vai dominar.
Imagine vocês vão massacrar os cristãos. Como os judeus dizem, quando o Messias tomar o poder em todo mundo, ele vai destruir o universo. Nada pode existir. Haverá um suicídio universal. Isso é na cabala ou nos livros judaicos? Nos livros judaicos. Vai ter um suicídio cósmico. O mundo deixa de ser. Daí os estudos que eles fazem de desintegração do ar. O que eles dizem é destruição universal. Um suicídio cósmico. Não só matar os cristãos, matar tudo que é vivo. Destruir o ser, que Deus é o ser. O ser mente. Então, precisa aniquilar o ser. Toda a ciência moderna visa isso. A destruição. Claro? Ser não conversa. Percebe? Tudo bem? Você está falando mesmo que os judeus não falaram isso, não é isso? Não. Só os cabos falaram. Os que entendem isso. Que a Kabbalah é ensinada para mim, não para todos. Eu tenho um médico, com dor de câncer. Ele é judeu. Mas ele pode conversar comigo, etc. Quero me contar, o avô dele tinha um monte de livros de cabala, ele dizia, você não pode ler. Ele nunca leu os livros lá. Na casa era um livro de cabala, pior. Então, o Messias judaico destruirá tudo isso deles. Isso aqui, aceitar as contradições iguais, destrói a inteligência humana. O que o diabo tem é que o que ele odeia em nós é a imagem de Deus em nós. O diabo odeia a imagem de Deus em nós. Por isso ele quer destruir nosso intelecto, ele quer destruir nossa vontade. Ele quer nossa destruição doutrinária, intelectiva e nossa destruição moral do pecado. Está dando para entender? Depois o almoço para dias tão pedro que a inteligência nebulosa. Tá? A imagem de Deus em nós fica pelo menos a profecia, às vezes louco. Até que bem? Não. A dialética, ela destrói a inteligência. Se alguém aceita que tudo é nada, que a divindade é bem e mal, tudo e nada, belo e feio, destrui toda a inteligência dela. Porque a nossa inteligência funciona com base em dois princípios. Isso aqui é contra os princípios do ser e do pensar. A nossa inteligência funciona em dois trilhos. Se tira a inteligência dos trilhos, a inteligência não funciona. Se nós compararmos a inteligência com um carrinho de minas, de uma mina, o carrinho está posto de ferro, se colocam lá toneladas de minério, está claro? E é colocado em dois trilhos que são azeitados. Os eixos são engraxados, as broças são engraxadas, porque aquilo desliza fácil. Põe 10 toneladas e pula no meio. Mas se tira o carinho dos trilhos, afunda no chão. A inteligência humana, nos trilhos, funciona bem. Fora dos trilhos, ela afunda no chão. E eles estão aqui, tira a inteligência dos trilhos. Quais são os trilhos da inteligência? Os trilhos da inteligência são dois. Primeiro princípio de identidade. O ser é o que é. Esse é o princípio. Quando se perguntou, Moisés perguntou para Deus, qual é teu nome? O que Deus respondeu? Eu sou aquele que é. Aquele que é. Deus não será. Nem foi, ele é. Agora Deus não pode dizer meu futuro, meu passado. Deus é. Porque Deus é sempre dentro de si mesmo. Ele fez cada coisa dentro de si mesmo. Pão é pão, queijo é queijo, sabão é sabão. Está claro não? Cada coisa que é. Esse é o princípio de identidade. O ser é idêntico a si mesmo. O ser é idêntico a si mesmo. Exemplo, pão é pão, queijo é queijo, sabão é sabão,
Dois espanhóis passaram em frente a uma loja e tinha lá exposto um negócio falando disso. Oh, que bonito queijo, é sabão, rapaz. É queijo, é sabão, é queijo, é sabão, é queijo. Se for queijo, você come. O branco pagou lá um quilo. O espanhol foi dentro. Saiu em bolha por todo lado. É sabão, é queijo. Tem gosto de sabão, mas é queijo. O louco pesquisa Zé e Napoleão, meus meninos. É claro? Dois espanhóis estão sentados no banco da praça, perto da igreja. Um sol de quente pra pulo, uma da tarde. Aí então, o sino da igreja toca. Bão, bão. Um espanhol falando pro outro. Que hora sonada? La uma. Pero sonou duas vezes. Sim, para confirmar. Pergunta para mim, pergunta para mim, eu sei. Eu entendo minha pergunta assim, ó. Pergunta, filho. Pergunta para mim, eu disse que está escrito aí, na letra ouvida. Não, é que eu estava querendo essa palavra pensar. Pensar. É que é o princípio do ser e do pensar. Esse pensar eu estava entendendo aqui primeiro. É, o princípio do ser e do pensar. Pensar, ah, bem, então. Pão é pão, queijo é queijo, certo? Para gnose, não. O ser depende de si mesmo. Pão é sabão. Sabão é queijo e feijão. Feijão é arroz. Tudo contrário. É um absurdo. É claro. Quem destrói a visibilidade é o louco. É o louco que pensa que ele é o Zé e é Napoleão dos meninos. Certo? Tem um louco que chama um pedaço de pau no manicômio. Meu médico diz: cuide cachorro você tem. E o louco fala: está vendo que é um pedaço de pau? Aí o médico vai, oh, que bom, você melhorou, passa o consultório que dá. Tá bom, doutor. O médico vai embora e ele puxa o pauzinho, vem depressa, eu nunca enganei o zero. O pedaço de pau é pau e é cachorro ao mesmo tempo. A gnose nos faz tudo. Porque guarda os contrários. Fazendo os loucos, destrói o intelecto. Destrói a imagem de Deus em nós. Certo? Qual é o segundo princípio do ser? O segundo princípio do ser é o princípio de não contradição. Não contradição. Uma coisa. Por exemplo, samaresco. Não pode ser. Não pode ser. E deixar de ser. Ao mesmo tempo, sob o mesmo aspecto. Mesmo aspecto. Então, uma coisa, ou é ou não é? Isso aqui é madeira. Posso fazer papel com essa madeira? Pode ou pode? Mas não ao mesmo tempo. Claro. Isso aqui é uma cadeira. Eu posso fazer com essa cadeira aqui, posso fazer uma caixa de sapato, qualquer outra coisa. Mas não me explica cadeia e caixa. Não dá. É claro. Ou é uma coisa e é outra. Está bem entendido? Pois não é substanciação. Até a substanciação não dá. Né? Mas não é que era o mesmo tempo. Pão e corpo de Cristo. Ou é pão ou é corpo de Cristo. É claro. Mas não dá. A transubstanciação muda a substância daquele ser. A gnose não diz isso. A gnose afirma que uma substância é antissubstância. Isso é uma loucura. A gnose, então, é eminentemente contra o pensamento humano e contra o ser. A gnose é uma revolta contra o ser. É uma revolta metafísica contra o ser. Adão ficou contra o ser. O ser mesmo. Ele comeu o fruto da árvore do bem do mal. Do conhecimento do bem e do mal. Gnose. Adão foi o primeiro gnóstico. Foi o primeiro romântico. Ele pensava conhecer o bem absoluto, Deus, e compreender o pecado, o mal. A gnose pretende explicar o que é Deus e pretende explicar o pecado, que não tem explicação. O pecado é irracional. Está dando para entender? É tipo aquele peque, peque, mas crê firmemente. Isso aqui de Lutero.
Pois é, o pecado é de tudo. Claro? E Lutero disse que isso vem da outra palavra. Chama santidade do pecado. O pecado é que se santifica. Quanto mais peca, mais santo eu sou. Amém? Isso aqui nós, os carpocráticos dizem isso, nós os carpocráticos. Para Gnose, então, a divindade era tudo e nada. E por isso ela evoluía. Para nós, Deus é aquele que é e nunca muda. Mudar o projeto. Eu sou Deus e não mudo. Claro? A palavra de Deus nunca muda. Passa o céu e a terra, mas a palavra de Deus não passa. Tudo bem? Uhum. Ótimo. Então a palavra de Deus não passará. Para Gnose, não. Deus evolui, e evolui dialeticamente, pelo choque de contrários iguais. A divindade se divide, ela muda por divisão interior, e surge aqui tudo, e aqui é o... E isso é absolutamente igual ao outro. O tudo é nada, disse essa. Do choque do tudo e nada, tem uma nova mudança. Então aparece, por exemplo, a luz, e aparece aqui as trevas. E a luz é treva, a treva é luz. Do choque da luz e as trevas, aparece o masculino. E aparece o feminino. E o masculino e o feminino são gays. O masculino é feminino, o feminino é masculino. Uma concretização. Está dando para entender? Tá? Do choque masculino e feminino nasce, por exemplo, o bem. E aqui nasce o mal, e o bem igual ao mal, o bem e o mal se chocam, aparece o belo, e aqui aparece o feio, no choque só aqui aparece o etc, e aqui aparece o segredo, como se fosse um espelho. Todos aqueles que falam de espelho na literatura se referem a nós. O mundo atual é o espelho de um outro mundo superior, mas isso aqui é a inversão do outro espelho. Por isso que a lista do País da Maravilha é mergulha, não? Por isso que para encontrar um outro lá. Por isso que se fala na arte moderna de uma surrealidade, uma super realidade. Por isso os drogados falam que tomam droga para anular a inteligência e fazer uma viagem para outro mundo que está acima desse. Uma super realidade. Interessante? Claro? Bem. Então foi evoluindo. Essa evolução sempre, por exemplo, leio o Jorge Luiz Borges, do Rio Argentino, né? Ele é totalmente gnóstico, ele só fala de espírito. Só de espírito. Então tem um ponto dele, o Alejandro Fernando, onde ele fala da presença de Deus, e sempre vai ter consciência do que eu li, Jorge Luiz Borges. Jogos, esporte, deu a letra. Vocês podem ver isso. Vocês vão poder dar a letra. Então, a parte é o todo, toda é a parte. Nessa evolução, eles continuam evoluindo. E continuando a evoluir, se dividiu tanto que virou paçoca. Dividiu, empurrou todo. Claro, dividiu uma infinidade de partículas. Todas absolutamente iguais e contrárias entre si. Claro? Essas partículas são chamadas, na Índia, são chamadas de Atmans. E os hindus dizem que em todas as coisas tem um Atman. Aqui tem um Atman, aqui tem um Atman, em mim tem um Atman. E as seitas, o Upanishads diz, o meu Atman é Brahma. O Brahma é meu átomo. O todo é a parte é o todo. Tá certo? Na Índia são os átomos. Na Grécia são chamados eones. Como é? Grécia. Tá certo? Na Cabala são chamados sefirot. No Egito são chamados kas. O homem tinha uma alma humana, pá, e uma semente divina, cá. Claro?
E se então o Vaticano diz que tem uma semente de um homem, já era dito 3 mil anos antes de Cristo no Egito. Claro? Tudo tem uma semente divina. Ninguém vai para o inferno. Por isso que o Paulo Batista se fechou no inferno. Aposentou o diabo. O que está na vida do INPS aqui? O diabo para comprar remédio para o Brasil. Não tem mais diabo no inferno. Está claro? Esses átomos, essas partículas da divindade, são absolutamente iguais. Absolutamente iguais. Então, essa partícula, olhando para essa, o que ela vê? Será completamente igual. Ela mesma. De ela mesma. E olhando para essa? Tudo é tudo igual. Olhando para essa? De a si mesmo. Olhando para essa? De a si mesmo. Olhando para essa? De a si mesmo. Olhando para tudo, olhando, de a si mesmo. Está claro? Como uma gota no oceano. Uma gota no Oceano Pacífico vê outra gota como ela mesma. Outra gota como ela mesma. Porque cada gota pode dizer, eu sou o oceano. E nem sabe o que é gota. Por isso cada eu havia uma absoluta felicidade. Absolutamente felizes. Porque para os gnósticos a felicidade consiste em ter tudo quanto tem. Essa felicidade é invejoso. A felicidade do homem consiste em estar contente com o que deu. Deus deu para ele. Imitar a Deus no grau que Deus quer. Tudo bem? Então, para nós, não. A igualdade traz a felicidade. Está certo? Cada eu se julgava tudo. Cada partícula se julgava, olhando para tudo, e a tudo, e tudo se via assim mesmo, julgava-se tudo. E não sabia que era só uma partícula. Julgava nada. Então o que a Cabala dizia da divindade era tudo e nada, também cada partícula era tudo e era nada. Está claro isso? Será que daí para alguém mostrar canela aí, não? Sim. Para alguém te dar um pouco de estabilidade. Se pudesse capturar mais, seria melhor. Ó, uma conta. O que está faltando é dedicação. Para nós existe a divindade e Deus.
A divindade é boa, Deus é mau. Claro, por isso que Lutero dizia, tem que abolir todos os mandamentos do Criador do mundo. São mandamentos de Satanás. Moisés é um homem péssimo, servo do Deus do mal, dizia Lutero. O Deus Criador do mundo, para eles, é o Deus do mal. Foi ele que criou esse mundo tão desorganizado. Ele tem morte, pobreza, desordem, dor, inveja. Então, Deus é péssimo, a divindade era boa. Então, o Deus bom é contra o Criador, contra o Criador. O Deus Criador é mau. O Deus Criador é Deus do mal. O Criador é mau. O inimigo dele, o resto das partículas divinas, é a serpente, Lúcifer, que é o Deus bom. Então, com essa pataquada, o demônio se sentou no trono de Deus. Deus que criou o mundo não presta. O inimigo dele, Lúcifer, esse que é o bom. Então, Lúcifer está preso hoje dentro de todas as coisas. Aqui dentro dessa poltrona, dentro daquela folha, daquela árvore, e o vento está Lúcifer, uma semente de Deus, está contida a semente de Deus, e nem tem uma semente de Deus. Esse conjunto de sementes divinas esparramadas é que a divindade não existe. Ela vai existir quando ela se libertar da matéria. Então a divindade continua evoluindo com o mundo. Então aparece um mundo mineral, onde Deus está, a divindade está presa, mas sem vida. Depois surge um mundo vegetal, onde a divindade já está viva. O mundo animal, onde a divindade se move. O mundo humano, onde a divindade é conhecida pela inteligência humana. Cada homem conhece a divindade em si. E aqui vai continuar, vai ter o Super Zé. O Super Zé, assim por diante, até voltar tudo para lá. Então, a evolução da divindade, a queda da divindade, produziu o mundo. E o mundo evoluindo retorna para a divindade. Esse círculo total dá o êxodo de Deus no mundo e a volta do mundo para Deus. A divindade se destruiu caindo no mundo. Agora, o mundo tem que se autodestruir para voltar tudo para a divindade. Em toda a matéria está presa uma partícula divina. Está claro isso? Então é preciso para essa partícula liberdade se transformar na matéria. Eu queria sugerir, eu quero tomar um café, pessoal, senão fica muito cansativo. Quer ler? 5 minutos? Não, 4 horas na missa. 4 horas na missa. Nós temos que sair daqui que horas? Não, aqui é pertinho, 10 minutos. 10 minutos? Sei. É só subir aqui essa linha. Ah, é? Nessa. Você está falando da questão do jejum eucarístico, cara? É. Já vi. 1 hora. É. A missa começa às 4? Isso. É, mas é 1 hora antes da comunhão. Então, está dando entendendo? Sim. Eu sou aí voltando. Fica Deus em volta. Você vai na unidade e depois sobe de novo ou não? Não, não, acabou. Pensei que era uma coisa que... Não, não, não. Isso aí é eterno retorno. Hã? Vai até retorno. Não tem isso. Termina. Deus deixa, pode ser tudo nada. Deus deixa existir. Ele só vai voltar a existir quando completar o ciclo. Quando completar o ciclo. Thierry Chardin diz, Deus não existe, padre Thierry Chardin. Deus não existe, os inspiradores vão conseguir. Deus não existe. Deus, tudo tem consciência. O juiz tem consciência, a madeira tem consciência, o Cristo tem consciência. Mas é uma consciência inconsciente. No vegetal, a consciência conviva. No animal, se move. No homem, o homem tem consciência da consciência, que é Deus. Quando todas as consciências para os paramatas se reunirem, voltará a se formar o Cristo cósmico. E Deus voltará a existir, o Cristo ômega. Por isso que acha que quando rezava a missa, rezava a missa sobre o mundo. E dizia, isto é meu corpo. O mundo é que é a divindade, transubstanciando o mundo em Cristo. Na missa nova, os padres são iniciados na doutrina.
dentro da missa nova, quando eles insistem no meu corpo, isto é o público. O povo é que é Cristo. Por isso o padre é voltado para o povo. O povo é Deus. Cristo não é rei de ninguém. O povo é que é Cristo. Os batizados são sacerdotes. Tudo igual. Batizados são sacerdotes. O presidente, na missa, ele deu o presidente. Leva o presidente. Presidente. Os batizados. O resto são todos iguais. Todos sacerdotes. Por isso tem que ser a missa na língua do povo. É. Aí eu ponho as respostas da senhora Alícia, vai entrar um só para entrar. É, agora não. Todo mundo quer meter a. Claro, todo mundo traz o Pai Nosso com a gente. Sim, porque tudo só ser pode. Gesto do padre tem que ser gesto do povo. É. Então o padre tem que rezar todo o cano em voz alta, porque é o povo que reza o cano. O povo que é sacerdote. O povo que é Cristo. O povo fala em persona Cristo. O povo não vale. O povo é que é Deus.